canal Shadow, Kabuki Games. Bem, galera, eu vim aqui nessa área aqui do mapa que eu vou mostrar pra vocês. Ó, eu saí daqui e vim aqui rumo pra cá, pra ir liberando esses pontos. Só que eu encontrei aqui uma área, um campo do inimigo que eu ainda não tinha dominado. Mesma coisa que esse, entendeu? Esse aqui. E tal, eu fui nele e já consegui os pontos necessários para acabar com a Fate. Então agora, iniciando a minha captura novamente, né? Boas-vindas a Dengson. E vamos acabar com ela, mano. Achou que poderia continuar fazendo o que quisesse sem consequências? Lógico. Eu fui razoável, fui justa. Mas você é tão egoísta. Você você que é uma forçou drogada. alguém que não queria mesmo ir. E só pra você ser o quê? Herói? Você sabe o que significa hubris? Não. Arrogância perante os deuses. Os gregos a viam como uma forma perigosa de orgulho que invocava a deusa Nemesis, que buscava a retaliação. Se eu vencer essa mão, você vai usar um botão. Tá fechado? Straight flush. Se violência é a única língua que você fala, então falarei a sua língua. E quando o sangue deles estiver na sua mão, quando o sangue deles estiver em sua mão, veremos quão heróico será. Veremos quão heróico se sentirá. O que tá fazendo? Putz. Desculpa ter que fazer isso. Desculpa fazer isso. Queria que tivesse outro jeito. Queria que tivesse outro jeito. Mas você escolheu assim. Mas você escolheu. Quem abriu as portas? Ah, merda! Eles entraram! Eu te falei que não queria sair. Putz. Que mina maldita, velho. Uma psicopata drogada. Uma coisa que Far Cry sabe fazer bem é fazer vilões, viu? Vou te falar. Os Zedelets tomaram a sala de controle, recruta! Alguém! Estamos sob ataque! Não! Não deixam passar! Bosta. Vamos lá. Eles pegaram o xerife! Porra! Merda. Tô indo, porra. Tô chegando. Porra, o cara lá em cima. Sem chance de
chegar devagar sem ninguém ver. Beleza. Olha só você correndo pra ajudar. Não se preocupe, seus amigos ficarão seguros comigo. Vagabunda. Como é que eu vou pegar? Caraca, como é que eu vou subir agora? Beleza. Bom, ele flechada. Só não sei como que eu chego ainda. Deu uma volta completa no bagulho. Beleza. Vou tentar por ali. Ah, ainda quer ser um herói? Sai fora. Minha esposa entrando aqui no quarto. Me protejam enquanto eu subo. Pode deixar. Talvez eles nos soltem. O herege é meu. Encontrem e eliminem. Acabei de ver ele, eu juro. Os caras não sabem onde eu tô indo. Pode, pode pegar. Vai pegar, não vai pegar você não. Não vejo quando sair daqui. Vai, vai, vai! Não há fraqueza no novo mundo! Entendido! Eles não matam reféns. Não se preocupe, vai ser rápido, filho. Entendi. Vamos triunfar. Selecionem os fracos. Seremos recompensados. Já era outro. Pelo Joseph! Talvez eles o soltem.
Era outro. Calma aí, pô, tô pegando as flechas aqui. Não vejo como sair daqui. Eu acho que perdeu tudo. Beleza. Recruta! Aqui! Precisa me ajudar. Por favor. Eu teria morrido se não fosse você. Se você não me atendeu. Eu tava prestes a borrar as calças. Ainda bem que apareceu antes disso acontecer. Recruta! Aqui! Beleza, vamos dar continuidade. Alguma coisa aconteceu com o Virgil e o delegado. E aí tudo foi pelo ralo. Eles pegaram o xerife, recruta. Pegaram todo mundo. Estamos encrencados, temos que ir. O portão tá trancado. Algum daqueles putos tem a chave. Depressa! Rápido, traga a chave! Mas onde está a chave? Os pesadelos pararam e as vozes na minha... Essa chave. Depressa, recruta. Beleza, entendi que está com pressa, mas eu não sei onde está essa chave. Droga. Não. Vai. Vai. Vamos. Pressiona aqui. Vamos, Virgil, vamos. Vamos. Já era. Encontre ela. Mate ela. Não deixe ela se safar disso. Que gráfico muito louco. A lágrima da mina escorrendo. Atrás dela. Quando isso acabar,
todos nós ficaremos juntos da bênção. Nossa, a gente apagou assim que saiu da prisão. Você viu o que podemos fazer? Vem até mim e mostrarei um mundo que você nunca sonhou que seria possível. Não tem como correr. Não tem como pular. Só dá pra baixar. Estamos sem arma. Ou pelo menos não dá pra usar. Opa. O xerife te impediu de trilhar o caminho. Mas agora ele entende o propósito. E se juntará a nossa família no Éden. Ele tá zombificado. E se você tentar impedi-lo? Seu xerife era um muro. Entre você e o pai. O muro que escondia a verdade dele de você. Beleza, agora a gente pode matar Fate. Então eu vou derrubar esse muro. Aceitar a palavra do Pai em seu coração. E quando ele fizer isso, não haverá mais volta. Mano, essa menina é muito louca. Me achou. Desses. Você poderia ter se juntado a nós, mas você vai morrer só. Pá. Por que ainda nos enfrenta? Você viu o que está por vir? Fit médico. O pai te mostrou. O mundo está ruindo. O mundo está enfermo e corrompido. Você é uma chance de se livrar de suas amarras, de parar de se preocupar, de ser livre. Beleza, completei. Agora você me vê. Agora não vê. Você nem vai jogar fora o que eu ofereço. Lógico. Quase vencendo ela, galera. Não é culpa minha. Nada disso foi culpa minha. Acha que eu queria isso? Ele me encheu de drogas, me ameaçou. Eu tinha só 17. Era uma criança. Já era.
Acho que foi a mais fácil entre os três filhos. Você não entende. Não sabe o que está fazendo, sabe? O Joseph acha que é o nosso salvador. Mas é você quem decidirá o que acontece. Você foi o início. E será o fim. Não tinha como ser diferente disso. Você caminhará. Você tinha dado o tiro da misericórdia já. Você será o herói. E depois você escolherá. E se você não escutar a ele, ele estará certo. Galera, ela parece que já era. Agora tem que achar o xerife. E tirar ele daqui de dentro. Eu sou seu pai. E você é meu filho. Joseph Seed! Eu tenho aqui uma... Algo está chegando. Xerife. Nossa, o olho dele. Não tenho muito tempo, recruta. A bênção. Você precisa detê-la. Precisa se apressar. Oh, droga. Eu já ficou muito tempo. Que merda, cara. Mete um cheiro na corda. Precisa se apressar. Recruta. Droga, eu teria dado um tiro na corda ali já pra... pra evitar a situação. Vai, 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 vai. Demorada pra se abrir.
levantar aquilo. Beleza, fechei outra válvula já. Não param de chegar, cara. Beleza, falta dois agora. Foi metade. Ah, morri. Vou tentar de novo. Aí com um arco silencioso, preciso. E nossa, vou voltar aqui atrás. Tem que sair correndo, abrir essas duas portas, chegar no tiroteio. Pô, isso é desanimo. Eles poderiam ter deixado o checkpoint já aqui após essa segunda porta, já pra entrar no combate, né, galera. Checkpoint tinha que ser aqui, ó. Vai. Aviso, válvulas centrais sobrecarregando. Aviso, válvulas centrais sobrecarregando. Aviso, válvulas sobrecarregando. Aviso, válvulas sobrecarregando. Aviso, válvulas centrais sobrecarregando. Aviso, válvulas centrais sobrecarregando. Beleza, foi outro. Beleza, outro. Válvulas centrais sobrecarregando. Aviso. Válvula. Só falta duas. Mais fácil nessa ordem. Aviso, válvulas centrais sobrecarregando.
Ai. Tem que trocar de arma. Beleza. Nossa, tanto de ponto vermelho na frente. Eu vou abrir a porta tomando tiro, se bobear. Pô, não precisava ter trocado, podia ter continuado. Tá bom, vambora. Droga. Se eu tivesse visto que ele era daqueles blindados, eu não teria vindo. Teria soltado a granada primeiro. Beleza, vamos lá. Sobrecarga imediatamente. Evacuar imediatamente.
ver a blindagem dele matar isso. Difícil sair desse bunker. Só sair. Já era. Saímos do bunker. E é isso aí, libertamos mais uma região, acabamos com a Fade. Curtam, se inscrevam, compartilhem o canal. Aí na descrição tem Facebook, tem um link caso vocês queiram doar alguma coisa pra ir pra gente poder continuar mantendo o canal na ativa. E vou ver se eu consigo colocar vídeos direto agora, né? Tô com um lugar melhor pra gravar. E ajudou muito. E o próximo vídeo vamos partir pro último chefe lá pra ilha dele. E vamos acabar com ele. Vamos ver se tem um arcade scan. Vai, deixa rolar. Beleza, sobreviveu. Você tá um bagaço. É, tô me sentindo mal também. Precisa de ajuda pra entrar? Não, não, eu consigo. Não achei que fosse conseguir. Você salvou muita gente hoje, recruta. Não se esqueça disso. Aí, me ajuda aqui. Melhor eu ir. Sabe, teve um momento, pouco antes de você chegar. Eu tinha perdido as esperanças, não via saída. Mas você tomou a frente. E muitos morreram, mas todos aqui, todos nós, estamos vivos por sua causa. E eu estou orgulhoso. Agora acho o maldito do Joseph Seed entregue-o à justiça. Ou acabe com ele. Pode deixar, vou acabar com ele. É uma ordem, agente. Mas um selo foi aberto. Minha família
Meus irmãos, minha irmã, todos foram tomados de mim! Por uma serpente no jardim! Esse cara é doente. Achei que sabia do plano de Deus. Mas estava errado. Eu estava cego. Mas agora vejo. Você tirou minha família de mim para eu tomar a sua. Nós os receberemos de braços abertos. Assim como receberemos você. Estaremos te esperando. Onde tudo começou. Lá na igreja. Bem, galera, terminando o vídeo, vamos ficar por aqui. E o próximo vídeo vai ser a gente indo até a igreja do Joseph Seed, acabando com ele, beleza, galera? Então, falou, fomos.